O personagem das redes sociais não deixava dúvidas. A ida para os Estados Unidos tinha sido um sucesso. Nos vídeos que postava, Danilo Malandragem oferecia serviços e dicas ilegais para quem queria tentar a sorte por lá. Um esquema que rendeu dinheiro e muita ostentação. Mas os dias de curtição nos Estados Unidos acabaram. Em bom português, a casa de Danilo Malandragem caiu. E aí, Malandragem, beleza? Malandragem foi o apelido que o próprio Danilo Ramsey inventou para ele. Nas redes sociais, Danilo era aquele que venceu na vida nos Estados Unidos. Ninguém me ensinou. Eu vim de uma escola que eu mesmo me autoajudava. Que trocava um carro de luxo. Eu tô aqui no Porsche Cayenne 2012. Por outro. E também tem aquele carrinho ali, o Jaguarzinho. Morava numa mansão. Aqui tem um salão gigante. Ainda não defini o que eu vou fazer nessa sala. Pode ser uma quadra de futsal. E empilhava dólares aos montes. O carioca de 30 anos era pura ostentação. Tudo para atrair os clientes que sustentavam o seu estilo de vida. O Danilo postou o primeiro vídeo tem mais de 3 anos e de lá para cá a popularidade dele foi aumentando entre os brasileiros que vivem aqui na região de Boston e também entre os brasileiros que queriam mudar para cá. Principalmente por causa do conteúdo nada convencional das dicas do Malandragem. Ser imigrante legal para muitos é maravilhoso, é um novo começo, entendeu? Danilo Malandragem vendia exatamente a malandragem. Um jeitinho. Incentivava as pessoas a tirar o visto de turista para trabalhar nos Estados Unidos. Venham logo! O que é crime? Não importa o que o cara fale, você não vem para trabalhar. As dicas fizeram sucesso. O Malandragem ganhou seguidores e enxergou nisso um negócio. Passou a cobrar para facilitar a vida dos imigrantes que queriam trabalhar ilegalmente nos Estados Unidos. Um serviço que ele chamava de assessoria. Até dia 1º de janeiro vai pagar $350. Quem pagar a partir de 1º de janeiro vão ser $400. Se for casal, é 600. E o que estava incluído? Então eu vou pegar vocês aqui no aeroporto, vou ajudar vocês com tudo que for possível. Danilo ganhava com cada serviço. Uma vaga na sua casa, $160 por semana. É mais um banheiro completo. E alugava também emprego. É um problema? Dirigir sem carteira? Não, não é um problema. Todos aqui dirigem sem carteira. Danilo Malandragem criou um esquema usando contas em aplicativos de transporte como Uber e Lyft. E eu sempre sonhava em empreender, fazer coisas diferenciadas, trabalhar com inovando em algum aspecto, tá ligado? Fazendo coisas diferentes. Esse homem pagou pela tal assessoria de Danilo e alugou uma dessas contas. Sim, tá com minha foto. Não é uma novidade, eu tô usando uma falsa. Era uma conta falsa. Sim, é uma conta falsa. Porque pra você abrir a conta, precisa da foto de uma carteira. Funcionava assim. Danilo usava ilegalmente fotos de carteiras de motorista. Abria as contas nos aplicativos com essas fotos. Assim, ele alugava o carro e a conta para seus clientes. Cobrava $250 por semana. E a pessoa nem precisava saber dirigir. Para outras pessoas, eu não sabia dirigir. Pra mim, era o suficiente pra trabalhar pro Uber, entendeu? Mas você nunca tinha dirigido antes. Se eu fosse passar a carteira, provavelmente seria negado. Um dos moradores da casa contou que Danilo chegou a ter 20 carros alugados e a faturar $50 mil por mês. A Uber disse que está investigando o caso. A Lyft informou que Danilo foi banido do aplicativo e que está pronta para colaborar com a justiça. Nesse vídeo, ele reclama do calote que levou de alguns brasileiros. Tem pessoas que pegam carro, às vezes alugam os dois, aluga carro e conta e não trabalha. E aí no final as pessoas, o que elas fazem? Elas pegam, dão algum calote aqui, pegam celular em companhia telefônica, alguma coisa assim, e vão pro Brasil. E infelizmente, tá ligado? Nem toda pessoa tem a mesma bússola moral, tá ligado? Até que mês passado, a sorte virou. Manchester é uma cidade pacata, de pouco mais de 20 mil habitantes. Funciona muito como cidade dormitório para quem trabalha em Boston, que fica a pouco mais de 10 quilômetros daqui. Na noite do dia 12 de janeiro, foi dessa delegacia aqui que os policiais saíram para atender uma ocorrência que, a princípio, era só uma reclamação de vizinhos por causa de barulho numa festa. A polícia esteve na casa de Danilo, foi embora, mas começou uma investigação. Dias depois, policiais voltaram com um mandado de busca e uma denúncia. Danilo teria abusado de uma menor de idade em uma festa. Assim, no dia 4 de fevereiro, ele foi preso. O relatório policial ainda está sob sigilo, mas os jornais locais tiveram acesso à ocorrência e contaram que a polícia encontrou fotos e vídeos feitos por Danilo da relação sexual com a menor de idade. Ele foi acusado de 3 crimes: posse de pornografia infantil, expor uma criança em ato sexual, gravar uma pessoa nua sem ela saber. Crimes que podem dar até 21 anos de cadeia cada um. Os jornais também relatam que havia 26 carros registrados no endereço e 16 pessoas estavam dormindo na casa. O juiz chegou a estabelecer uma fiança, mas antes dela ser paga, a imigração transferiu Danilo para outra prisão. Esse advogado afirma que os vídeos e as atitudes de Danilo aqui podem aumentar os problemas dele. Ele pode ser indiciado por tráfico de pessoas porque ele estava promovendo a pessoa vir. Se a pessoa vem para fazer turismo já com a intenção de trabalhar, ela está já burlando lei migratória. Falsificação de documento, roubo de documento, tudo isso pode acarretar 20, 30, até 50 anos de prisão. A embaixada americana no Brasil faz o alerta. Normalmente as pessoas que estão lá trabalhando ilegalmente, eles vão ser deportados e depois perdem a oportunidade de voltar para os Estados Unidos. Normalmente para mínimo de 10 anos, mas pode ser para a vida também. O Serviço de Imigração divulgou uma nota em que afirma que Danilo será julgado na corte local antes que o processo de deportação comece. Em nota, a advogada de Danilo afirmou que não pode dar informações sobre o caso e que ele tem total proteção da Constituição, incluindo a presunção de inocência. Tem chance de eu voltar para o Brasil, morar no Brasil e ser um trabalhador? A chance é zero. Primeiro, porque eu não vou ser deportado. Nesse outro vídeo, antes de ser preso, Danilo Malandragem zomba da justiça americana. E para a corte, não é muito problema, entendeu? A corte é uma conversinha tua com o juiz lá.
Ele vai perguntar, e aí, malandro? Por que que tá dirigindo sem carteira? Ele vai falar, tem 150 dólares aí? Vai falar, então me dá só 50 dólares. 150 dólares já tá de boa. É isso que é corte. Não tem muito o que ter medo, entendeu? Em breve, Danilo vai saber se basta uma conversinha. No dia 12 de março, ele vai ser apresentado a um juiz em uma corte de Massachusetts.